Chegamos ao Ushuaia. E ó, agora eu não vou chorar, porque eu já chorei lá atrás, né? Já chorou lá atrás, tudo bem. Chegamos em Ushuaia. É. 5.731 quilômetros depois. 5? Veja lá. Muito vento. Estamos já muito próximo do glaciar, mas a gente não vai ali naquele topo. O vento está intenso. Olha lá as pessoas andando lá no meio, tá vendo lá, filha? Uhum. Tem um primeiro grande lance de neve lá. Tem uma trilha lá em cima. E lá em cima tá nevando também. E ali tá mais de descendo. Então, galera, aí sai da Laguna de Los Tres. E aí nós vamos chegar Sucia, que é mais impressionante ainda. Eu tava quase indo embora sem ver isso. Presta atenção, galera.